Brasil daquele tempo. Uma estrela que brilhava em cada coração de nossa gente. Sei que meu Sergipe lembra muito bem e tem saudade. E tá com vontade de voltar a ser feliz de novo. Pois é, é que já dá pra ver que a gente quer fazer um tempo diferente. Pois é, é que a voz do coração que manda e chama teu nome. É com você que eu vou, porque um homem te chamou. É Lula lá, Rogério cá, é dois que